Paz do Senhor, bom dia. Quero te convidar a meditar alguns minutos no Senhor, através de uma revelação que Ele, por misericórdia, através do seu Santo Espírito, me concedeu nessa manhã. Ele disse: compartilhe com os seus, compartilhe com os meus e profira o meu amor a esses corações. Faça brilhar o meu rosto neles, para a glória do nome do Senhor. Ao caminhar hoje, o Senhor, através do seu Santo Espírito, me fez meditar, como eu havia falado. Mas em uma fogueira, eu vi tantas pelo caminho hoje. E observando-a, o Senhor falou: o que antes era uma semente, ao qual venceu sua estrutura, eu a fiz crescer. Aleluia! Evoluindo para uma bela árvore formosa, e o que em dias de calor estava ali disposta a te ofertar sua sombra e o seu frescor. Mas em um determinado dia olharam para essa árvore e observaram outra utilidade nela. Alguém achou que ela daria uma bela fogueira, cortando-a, e aquela sombra não existiu mais. E eu me ausentei dessa presença. Eu não mais tive essa sombra. Eu não mais vivenciei aquele frescor. E ao cortar, a preparar essa fogueira, foi dispostos os troncos em sua base. E o Senhor me mostrava troncos grandes, imensos, para dar sustentabilidade à fogueira. Um dos primeiros troncos era o tronco do tempo. O que tem feito com o teu tempo? Como você tem administrado o seu tempo? Teu tempo tem sido roubado? Tem sido tirado? Está empregado em outras coisas materiais ou existenciais que não te levarão a lugar nenhum? E o outro tronco era o tronco da prioridade. Esse tronco, amados, o que tu tens priorizado? O que eu tenho priorizado em minha vida? Quais são as tuas prioridades para o dia de hoje? E o Senhor resolveu, através dessa divina revelação, em uma fogueira simples, falar comigo e contigo. E disse: meu filho, me prioriza, porque muitos estão precisando ouvir esta palavra hoje. Alguém está com a alma clamando um socorro do Senhor. E os demais troncos eram o tronco da angústia, da frieza, da avareza, da indiferença, da injustiça, da falta de amor, da falaciosa aparência social em redes sociais, onde as fotos são belíssimas, mas ao chegar em casa, grande é a tormenta. E os troncos foram evoluindo e dispostos um sobre o outro. Você era o cara que estava construindo essa fogueira, colocando toda sorte de existência moral, social, psíquica em cada tronquinho daquele. E o momento que você já não aguentava mais, resolveu atear fogo na fogueira e incendiar. Que bela fogueira, que belas chamas, encantava os olhos. Mas aquele fogo consumia. O que tem te consumido? O que tem te impedido? O que tem te paralisado diante desse fogo? É estranho que não é o fogo que te sustenta. Não é o fogo da verdade, não é o fogo da justiça. Não é o fogo, aleluia, que está lá em Êxodo 2, ou melhor 3, verso 2, que diz: ali o anjo do Senhor lhe apareceu em uma chama de fogo que saía do meio de uma sarça. E Moisés vendo-a, que a sarça não era consumida em suas chamas. O fogo não consumia. Amados, qual fogo? Qual fogo tem se manifestado na sua vida? É o fogo consumidor? Ou é o fogo que está ali, mantendo a sarça imaculável, com todas as suas propriedades no lugar? Para que você alcance isso, é necessário aproximar-se do Senhor, permitir que Ele mantenha essa chama acesa, a chama da paz, a chama da vida, a chama de estar de pé, a chama de
respirar esse ar, que tantos hoje estão internados aí, não podem respirar este ar. Essa chama que te mantém de pé, que me mantém de pé, que me sustenta, que me conduziu a essa reflexão nessa manhã. Entrega os teus caminhos ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Em Levíticos 10, os filhos de Arão, Nadab e Abiú, tomaram cada um seu incensário e puseram nele fogo. Colocaram fogo estranho perante o Senhor, o que não lhe ordenara. Você tem a oportunidade de usar essa chama e pedir que o Senhor se manifeste nessa chama para a glória de Deus em sua vida. Então, meus amados, veja qual tipo de fogo você vai usar, como você vai exercer a responsabilidade de usar o fogo santo, um fogo que purifica, um fogo que irá permitir que você saia dessa prisão psíquica, moral e existencial. Não há outro fogo. Você tem o dom da escolha em suas mãos, de escolher qual fogo você vai permitir entrar em sua vida. Eu sei que não está fácil. É muito fácil, irmão, você não está na minha situação. Cada um tem a sua situação, cada um tem a sua fogueira. Decida qual fogo que vai manter a sua fogueira, o fogo consumidor ou é o fogo da vida, o fogo da alegria, o fogo da paz que tanto tu procura. Tu já tem dito ao Senhor: não quero muita coisa, Deus. Eu quero paz, eu quero ser amada, eu quero ser visto. Mas o Senhor tem te visto e tem olhado para você, para a sua fogueira, e tem dito: filho, eu tenho um fogo que não se consome. Eu tenho algo que ninguém pode te dar, mas a escolha é tua. Eu te dei este dom. E que você hoje, irmãos, amados irmãos e irmãs, faça um bom uso desse fogo, dessa decisão, desse dom da escolha, para que a sua fogueira seja alimentada por esse fogo que nunca se apaga, por essa alegria que perpassa toda e qualquer mazela existencial que foram citadas nessa manhã. Que Deus te abençoe e tenha um bom dia. Fica na paz em nome de Jesus e que o Senhor te dê um dia cheio de sua luz, chama e bênção. Fica na paz.